Salve, salve, rapaziada, D2 olhando pra tudo. Don't never stop. Salve, salve, rapaziada, D2 Leonara, tudo bem com vocês? Galera, estamos aqui fazendo uma entrevista aqui no canal do Antonini Media, amigo meu, o House. Salve pra ele aí, tamo junto. E vamos aqui contar só as atualizações que eu fiz no meu carro, que pra quem não sabe, tem a primeira entrevista, inclusive, no canal dele. Vocês dão uma olhada lá, que foi a primeira que eu contei a história do carro, expliquei tudo, e foi ali o começo de tudo. Agora eu vou falar mais ou menos as atualizações que eu fiz de lá pra cá. No começo, eu tinha feito um projeto de adesivo lá e tal. Aí depois de um tempo foi enjoando e eu acabei tirando e agora eu tô bolando outro projeto. Aí pintei ele, o cofre de outra cor, pintei ele dentro, tirei os carpetes. Fiz coisas básicas, só que deu uma total diferença no carro. Troquei as rodas, coloquei as quatro rodas aro 15, tala 9, com pneus 18545. Que inclusive é as mesmas rodas que estavam no carro desde a primeira vez lá. E pintei a parte de dentro, pintei assoalho, teto, tudo na cor roxo, violeta. Fiz um esquema nos bancos, eu depenei ele todo e deixei só o ferro mesmo com as almofadinhas para ficar um pouco confortável. Coloquei a alavanca de engate rápido, coloquei tri-step. Fiz um esquema de backfire para quando você acelerar o carro ele soltar uma lavareda de fogo no escapamento, entendeu? Troquei a ponteira do escapamento, mudei a cor do cofre também para roxo pela mesma cor da interna. Coloquei os faróis do Passat Pointer. E fiz um esqueminha nos para-choques também, de cortar eles no meio e deixar a parte de baixo mais livre. E os projetos não param, galera, os projetos sempre estão continuando, várias ideias vão surgindo e a gente vai fazendo aos poucos, tudo na garagem em casa. Bom, rapaziada, foi isso. Basicamente um resumo mesmo das atualizações que eu fiz. E para quem quiser saber mais, quiser ver, tem o meu canal lá no YouTube, que é D2 William. Muita gente já vai saber, mas quem não sabe, já se inscreve lá. E quem quiser, né? Dá uma olhada lá para vocês verem as atualizações que eu fiz no carro. Eu mostro tudo lá em cima, até algumas coisas. E é isso aí, rapaziada. Tamo junto, muito obrigado aí pelo House por estar gravando mais uma vez aí a nossa história aí, o nosso carro, morou? E agradeço a todos os meus amigos também, cara, que me ajudam, sempre me apoiam a fazer as coisas. E meu pai também, minha família inteira é 10, cara, muito obrigado. Tamo junto, rapaziada, valeu, é nóis. Nós arrumando o bagulho bravo ali. Essa porra, quebrar o bagulho. Mano, aqui, ó. Nunca deu merda assim. Merda. Ô, pô, já vem aqui. Esse inteiro, mano. Kids in the way, got about 3 side hoes in the condo, and they all want a piece of the
shine, no. Three months in the yard, wanna talk now. I'ma change, yes, kid, for the